inscritos do mês. E eu estou aqui, minha gente, besta, porque a última vez que a gente fez esse vídeo foi em agosto e para mim foi ontem. Ah, não, minha gente, já tem quase um mês. Setembro passou voando. Do jeito que eu pisquei, era 31 de agosto. Pisquei de novo, acordei em setembro. Estou assim, passada. Sério, sério, passada mesmo. Mas o mês acabou e tá na hora da gente falar dos nossos perfumes favoritos. Eu quero também saber o de vocês, então depois que você assistir o vídeo, comenta aqui qual perfume dos meus favoritos você roubaria e quais foram os seus que eu quero saber também. Então, como eu falei pra vocês que eu pisquei era 31 de agosto e já está em setembro, eu vou começar com um perfume que chegou aqui justamente no dia 31 de agosto. Mostrei pra vocês na nossa primeira live e é o Sol e Água Fresca de O Boticário, né? Da Liquid Bem. Era óbvio que esse perfume ia estar aqui. Né? Não tinha nem como discutir que ele não fosse estar presente, porque não teve um vídeo de Chá das Sete que ele não estivesse lá, dizendo: Oi Brasil, oi mundo, estou aqui. É, gostei bastante da fragrância, achei que Dona Boticário dessa vez acertou. Na verdade, a Dona Boticário acerta quando lança as coisas. O que ela erra é o que ela faz depois, né? Que ela cria um amor e tira da gente. Mas por enquanto, com a Lenco de Si Bem, ela tem mantido. E eu tenho dito pra vocês que pra mim ainda é uma das coisas que mais vale a pena você investir da Boticário, você conhecer, são as linhas de Body Splash, principalmente da família Cuide-se Bem. A fixação, projeção, duração, qualidade, cheiro, tudo é maravilhoso, e esse daqui tá perfeito. Aqui você tem uma mistura muito bem feita e super bem equilibrada de almíscar, flor de frangipane, que é a mesma coisa que jasmim manga, e coco. Confesso pra vocês que eu não sinto tanto assim o coco, e pra mim o que vem aqui do coco é mais como se fosse o óleo, assim, pra dar uma adocicada, meio aveludado. Não lembrou nenhum outro perfume à base de coco que eu já tenha conhecido. Isso foi até uma preocupação que algumas pessoas tiveram, se ele tinha aquele cheiro de coco sintético. Não, não tem. É, não, não precisa se preocupar, que você não sente isso. Ele é bem feito, eu não senti nada de sintético nele. Achei ele um perfume limpo, porque ele abre com o almíscar na minha. Apesar do almíscar ser a última nota, na minha pele é o que primeiro aparece. Ele abre bem limpo, vem doce, é gostoso, fresco, você consegue usar tanto durante o dia quanto à noite para dormir, rola de boas, não abafa, não é extremamente doce, então achei que tá perfeito. O Boticário acertou, bem equilibrado, e tinha que trazer aqui para vocês, porque foi sim o perfume que eu mais usei esse mês. Seguido dele, teve um que eu esperei muito tempo para ter. E eu acho que eu só tive muito mais ânimo para querer comprar ele por causa dos vídeos da Rosângela do canal Perfumaria de Madame, que eu sempre assisto. E ela sempre fala muito desse perfume, é uma das lavandas que ela mais gosta, que é a lavanda Eau de Clorofila. Eu fiquei também muito mais animada porque eu gosto muito da Clorofila, apesar de não ter mais loja aqui em Salvador. Pra mim ainda é uma marca muito legal, muito interessante, que super vale a pena sim você dedicar um tempinho, conhecer os perfumes se tiver loja na sua cidade, você investir sua grana, pesquisar sobre o perfume, ver. Fico assim, eu fico até ressentida um pouco de ter bem poucas resenhas e bem poucos vídeos aqui no YouTube falando sobre eles. Eu acho que, fora os meus vídeos sobre os perfumes da Clorofila, só a Linda Alquimia, se não me engano, ou a Alquimia dos Perfumes, eu esqueci qual é o canal, mas eu vou colocar aqui, escrito o nomezinho, também fala sobre os perfumes da Clorofila, então, e a Rosângela. Então isso é uma pena, porque são perfumes muito bons. Ó, é uma lavanda assim, deliciosa, super, super limpa e fresca. Você sente uma coisa muito gostosa quando aplica. Alguns amigos até me perguntaram se parecia com Tati de O Boticário. Não, não parece. Tati, você sente a baunilha, você sente ir para um outro caminho, é que você não tem nada doce. Você tem uma lavanda com nuances meio cítricas e meio herbal, assim, mais ou menos, mas nada demais. Muito confortável, muito gostoso. Usei assim muitos dias do mês para dormir e gosto muito dela, então queria favoritar também. Eu acho que também foi uma que não teve uma semana que eu não tivesse utilizado, então merece super vir pra cá. E quero favoritar também agora, né? Vamos entrar naquela linha dos favoritos, que são os grandes amores, né? Que são os perfumes amorzinho, aqueles que você cheira e já brota assim a planta da felicidade no coração. Pois bem, eu tenho esses perfumes. Já contei pra vocês que tem perfumes que instantaneamente eu sinto o cheiro, na hora eu já me animo, já fico feliz, já fico. Vai, time! Yes, sim! E um desses perfumes é o Rue La Boétie da Molenux.
que eu adoro esse perfume. Por quê? Porque eu conheci ele sem saber primeiro que ele era inspirado e era parecido com o Infusion. Ainda nem conhecia o Prada Infusion de Iris, mas conheci o Rui, gostei muito dele, mas não comprei por motivos de tempo. E depois, quando eu conheci o Infusion, e o Infusion se tornou meu perfume, eu vim, tive a oportunidade de conhecer o Rui. E assim, gostei muito. Gosto bastante do Rui Laboutier. É um perfume que, assim, é aquele coringa que você consegue usar para várias situações, várias ocasiões. Perfume muito gostoso, leve, elegante. Ai, um amor. É um perfume que eu olho e digo assim: que lindo, que bom que eu comprei você. Porque você é um amorzinho. Então, eu gosto bastante dele. Usei 2 semanas seguidas esse mês. Já tinha um tempinho que eu não usava ele, mas eu usei 2 semanas seguidas e, assim, maravilhoso, sabe? E fiquei com mais ânimo para usar mais vezes. E super indico pra vocês conhecerem. Inclusive, se já não entrou resenha, vai entrar a resenha dele aqui no canal, tá? E o último perfume desse vídeo de perfumes favoritos do mês é o perfume que me tornou uma apaixonada por perfumes. O perfume que eu uso há mais tempo, o perfume que eu mais gosto e o que parte o meu coração, porque não se sabe nada mais sobre ele, né? Que é o Raco número 5. Maravilhoso. E esse perfume, ele teve uma inspiração muito interessante. Ele foi inspirado no Chanel número 5 da Chanel. Mas não pensem que ele segue aquela linha do Chanel, que é um perfume mais forte, que você não consegue usar em todas as ocasiões. Não, ele consegue ser um Chanel revisitado. Eu diria que se que, e foi uma coisa que eu associei, pensei, depois até também foi na mesma linha, que com base no que eu fui falando para ela sobre ele, que ele talvez se encaixe um pouco mais próximo do que a gente hoje conhece como Chanel Leo. Por quê? Chanel Leo, não, Chanel Leo, louquinha. Ele é aquele perfume que você sente assim os aldeídicos, você sente o jasmim ali, mas ao mesmo tempo é um perfume bem, bem assabonetado, assim, com uma vibe de limpeza, de que você acabou de tomar um banho geladinho, tá um dia quente, você tomou aquele banho gostoso, gelado, refrescou a sua alma, você tá feliz, você sacode seus cabelos e aí você passa ele. É esse o cheiro dele. É um cheiro de limpeza, um cheiro gostoso, um cheiro de toalha fofinha, sabe? Toalha Budemeyer. Fofinha, grossa, aquela toalha que você tem prazer de se abraçar. É a sensação que eu tenho com esse perfume. Ele é muito bom e, assim, sumiu do nada. Um belo dia ele estava lá no catálogo da Raco, no mês seguinte ele sumiu. E não se sabe o que deu dele. Se a Raco realmente descontinuou, se a Raco resolveu mudar de nome porque deu algum problema burocrático, técnico com a Chanel, não sei, a gente não sabe nada e só fiquei órfã e ponto final. É um perfume que eu sinto muitas saudades, é um que se dissesse assim, olha, vai voltar, né, estoque limitadíssimo, eu ia dar uma de louca, ia assaltar meu cofrinho, ia comprar uns 2 ou 3 frascos, porque eu gosto muito dele, é o perfume que eu mais gosto de sentir, de cheirar, e todo mundo que sente esse perfume me elogia, então amo e só uso em ocasiões assim bem especiais mesmo, guardo no fundo do armário, tá? E é isso, gente. Esses foram os meus perfumes favoritos desse mês. Agora eu quero saber quais foram os seus perfumes favoritos de setembro. Comenta aqui, tá? Me conta, dos meus perfumes de setembro, quais você, ou melhor, qual ou quais você queria roubar de mim, que você ficou com vontade de conhecer, que você também se motivou a querer descobrir qual é a dele por causa dos meus vídeos, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo. Se cuida, fica com Deus. Beijos e tchau!